Ginny e Pink estão tendo um encontro no parque agora! Oh, Pink deve ter esquecido sua bolsa! Uma bicicleta? Mas está trancada no poste de luz! Obrigado, Nerdy! Mas Ginny precisa ir agora! Ginny bateu em uma árvore e voou de volta para onde tudo começou! Bem, isso deve funcionar! Pink nem reconhece Ginny, porque ele está muito machucado! Bolsa da senhora! Ginny está com um grande problema agora! Este é o último momento de Ginny! Agora ele vai estar no céu! A morte está cozinhando uma panela de sopa de memória. Cada alma que beber esta sopa perderá a memória de sua vida passada. Ginny não quer perder suas memórias. Ginny queria fugir, mas a morte descobriu. A perseguição entre Ginny e o espírito da morte começou. Oh,
final, o vencedor é Tini! Acontece que o que a memória de Tini nunca quis esquecer foi Pink, o primeiro amor de sua vida. Pink e Alien são melhores amigos. Eles estão animados para se verem. Alien se sente desconfortável sendo deixado de fora pelo casal. Só resta um assento para Alien e é ao lado do banheiro. Não aguenta mais! Ele ficou com muita raiva! Alien troca a pasta de dente de Tini por graxa de sapato! De Alien é separar Pink e Tini. E na verdade, Alien estava apaixonado por Tini. Muitos estouros. Randy não quer que Tini brinque com seus brinquedos. Randy quer um Poppet assim! Oh não! Tini está trancado na prisão Poppet! Está com raiva! O que ele vai fazer? Ah!
Você foi preso, Ren! Oh!